Aí, povo, expectativa, expectativa. Olha a galera aí. Todo mundo na expectativa aí. Para acender a fogueira. Estamos na expectativa. E aí, vai sair agora o foguinho? É muito comprido o pavio branco, tem que botar o mestre mais lá em cima para daí detonar. Então beleza, então, estamos no aguardo aí. Tá todo mundo na expectativa aí, meu povo. Já vai, já vai, já vai, já vai. Vai dar um atrasinho ainda. Até a hora. Quanto tempo vai atrasar o fogo aí? Quem é que dá mais? Quem dá mais? Quem dá mais? Quem dá mais para subir lá em cima? Aí, vem cá. Quem? Eu não quero essas coisas. Quer sim, tio. Oh, que bonitinho. Parece o Charlie Chaplin, né? Olha, não parece o Charlie Chaplin lá? Aí, ó, Charlie Chaplin e a Charlie Chaplinha. Ô, João, vai agora. É menina! Vai, menina! É menina! Chamou na perninha. Ah, É menina! que é, menino ou menina? É menina! Ah, meu Deus do céu, cara. Expectativa, expectativa. O Charlie Chaplin tá aí, ó. Tá costelona aí, né, galera? Meu Deus do céu. Vai sair a fogueira aí. Aqui no meio dos capinhos. Pode puxar, tem sobra lá. Isso aí é bateria? Que é isso aí? Olha a fogueira. Quantos metros de fogueira aí? 7 metros. 7 metros de altura. Quanto tempo demoraram para construir ela aí? 3 dias e meio. 3 dias e meio. Olha aí, ó. O esforço do pessoal não é em vão, galera. Amizade e empenho de todo ele aí, Aí, ó, ajuda de a coisa se realiza, né? um pouquinho de cada um aí. Sempre, um pouquinho de cada um. E olha lá onde que tá o rapaz lá. 3 dias e meio para fazer a fogueira. Ele tá com fio, ó. Não sei o que ele vai fazer com esse fio. Pode ligar? Vai lá sobre a fio lá. Sem fumaça, querido? O que é isso? É, aquele foguete que ele comprou, foguete de revelação. Ah! Cabe só isso, Mário. Já vai acender, galera. Só um pouquinho aí. Só um pouquinho que a fogueira... Enquanto isso, vamos moendo a costela aqui. Vamos ver se tá tudo certo, costelinha. Tá tudo tranquilo. Tudo tranquilo. Meu Deus do céu.
Ó, o zangado já tá zangado já. O Mamu é o culpado. Ô Zangado, Oi. fala pra nós o que tá acontecendo com a fogueira que tá demorando aí. O peão aí deixou. Foi cagada. Será? Não, mas já vai acender, já vai acender. Não, vamos esperar ele consertar o bagulho. É, o pessoal tá tudo na expectativa aí. O povo tá tudo na expectativa aí. Mais uma vez, bem feito, mais duas. Tudo na expectativa a fogueira, né? Olha aí, ó. Infelizmente a gente vai ter que chamar um técnico especialista aí pra conseguir arrumar. É, né? Mas ele deve chegar ali com as 2 da manhã. Às 2 da manhã chega o técnico especialista. Aí, ó, pessoal. É a opinião do povo que tá esperando a fogueira aqui, ó. Xereda, Santa Catarina aqui, ó. Positivo. Se não der certo, nós botar fogo por baixo. É, baixo pra cima. Então vai. Enquanto isso, vão filmando, ó. As carnes aí. Vai? Tá bom, é. Pode jogar um na mesa aqui que não destrói. Não. Não tem medo. Isso aqui é arte pra fogueira? Fogueira. É uma arte pra fogueira? O que é isso? Acho que é o que vai acender a fogueira é a bateria, né? Ah, é a bateria? Também não tô tentando entender o esquema dele. Acenderam a fogueira. Tem o carro mais lá, que é o padrão. Ela vai queimar. Valeu, meu povo. Depois eu mando um pouquinho de vídeo pra vocês aí. Beleza? Tudo de bom aí, meu povo.